Balatro, eu não sei que desgraça é essa que apareceu, que tá todo mundo falando dessa porra. Ah, e tá explicando como é que são os, né, quais são as mãos e tal, beleza, aí tem aqui os blinds. Esse aqui é um jogo de pôquer? Não é melhor ir no PokerStars, não? Ah, vou abrir outro pack. Eu vou adicionando cartas no meu baralho vai ficando mais bolado, é isso? Eu vou votar nesse jogo aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos todo mundo entrar na live e votar nessa porra. Vamos fazer essa porra? Todo mundo entrar lá e votar nessa porra. Essa porra tem que ganhar. Tem que ganhar, pra todo mundo ver que aquela porra daquele gote é um lixo. Cadê? Como é que eu voto nessa desgraça? É, então, pessoal, saiu os indicados aí do Gotter. E eu, sinceramente, cara, nem parei pra ver. Eu acho GOT idiota. Se você para pra assistir o GOT, você é um idiota. Você pode muito bem aproveitar esse tempo aí do GOT pra você fazer alguma coisa interessante. E depois você vê os jogos que foram anunciados lá. E quem ganhar o GOT, não faz a menor diferença, não quer dizer que o jogo é bom, não quer dizer que você tem que jogar, é pura besteira. A não ser, é claro, que você vai assistir o GOT aqui comigo e me mandar muitos donations, aí realmente vale a pena. Mas fora isso, cara, é algo extremamente idiota, mas muito idiota mesmo, não é pouco não, muito. Principalmente por conta da forma que ele é feito, pelas pessoas que ele é feito, as pessoas que votam. Então não tem por que você ligar pra isso daqui. Mas vamos conferir aqui o Gotter. Vamos ver aqui no Flow James. Já que eu fui convidado pro podcast do Cross. Como eu sou transparente aqui com vocês, a gente negociou o cachê. Eu vou receber 75 mil pra poder participar lá do programa do Cross. Então, eu vou participar. Vamos lá. Indicados da GOT. Teve um evento lá do Ariel, chato pra caralho. Aí, eles mostraram aqui os jogos. Melhor direção, Astrobot, Balatro, eu não sei que desgraça é essa que apareceu, que tá todo mundo falando dessa porra. Black Myth: Macacong, Elden Ring, Final Fantasy VII Rebirth e Metaphor. Melhor narrativa, Final Fantasy VII Rebirth, Like a Dragon, Infinity, Wealth, Metaphor, Senua, Hellblade 2, pô, tá de sacanagem, né? Se eu fosse o Ariel do GOT, eu mandava subir a galera do prêmio, falava assim, não, o vencedor desse aqui foi Senua, Hellblade 2, e, parabéns, agora vocês recebem esse prêmio aqui, vocês vão ali naquela sala ali, que vai ter um coquetel especial pra vocês. Quando o pessoal chegasse na sala, eu mandava 8 lutadores de MMA surrar todos eles, que fizeram um jogo. Mas dá uma bela surra pra eles nunca mais fazerem essa porra de novo. Esse ia ser o prêmio. Esse cara. Que isso, cara? Ia, dá porrada. Mas de luva. De luva, com regra. Melhor direção de arte. Astrobot, Macacong, Elden Ring, Refantasio e Neva. Não sei que desgraça é essa. Vamos ver o que é Neva. Neva. Gameplay. Jogo de BR. Ah, porra, não mete essa. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Galera, seguinte, estamos aqui pra conferir o início de gameplay de Neva. Que merda é essa? Onde o BR comprou esse game aqui? Tinha pra homem, não? Cross, enviou. Baltar, seu viadinho, não jogue Balatro, comprei aqui e é um poker suno. Muito paia essa game. Porra, Cross, tu acha que eu vou jogar? Porra. Cena triste. É que a BR, jogo não tem não. É filme da Sony essa porra? E aí eu já mencionei, né, o apoio da nuvem, link na descrição. Sempre esqueço de mencionar, mas eu tenho um cupom fixo na nuvem de 10% de desconto. O BR tá com o linkzinho de afiliado, tá querendo empurrar esse jogo aí pro público dele? Ah, que isso, BR. Vem aqui, ó. Por aqui, mano. É, parece bem feito, né? Vem cá, ó. Ah, tem que ensinar o cachorro, BR? Pula pra cá. Aê! Porra, o foda desses jogos aqui... Ó, parece bem feito, hein, cara. Bem feitinho, né? Mas o foda desses jogos... Parece que todos eles têm uma pegadinha de querer fazer o jogador chorar, né? Né? Parece que todos eles têm uma pegada assim. É, Games for Impact. Não sei se eu ia conseguir... jogar essa porra, não. Mas é, interessante, ok. Melhor trilha sonora, Astrobot. É bacana mesmo, a trilha sonora do Astrobot é bem bacana. Final Fantasy VII Rebirth. Aí não tem como vencer o Final Fantasy VII, né? Aí é escroto, filho. Não era nem pra estar participando aqui o Final Fantasy VII. Né? É metáfora. Nem prestei atenção. Stellar Blade. Ah, não,
Pelo menos eternamente eu vou ouvir essa música aqui e vou lembrar que é dessa porra desse jogo. É até ok. Silent Hill? Não. Final Fantasy VII. As três aqui são muito boas, né? Mas não tem como tu vencer o Final Fantasy VII, botar uma porrada de música clássica aqui pra competir. Escroto isso aqui. Melhor design de som, Astro Bot. Eles nem sabem explicar essa porra aqui, se tu perguntar. Design de som, eu não sabe. Astro Bot, Call of Duty, Black Ops 6, lixo. Final Fantasy VII, Rebuff, Senua, Hellblade 2. Eles vão dar um prêmio pro Senua, cara. Eles vão dar um prêmio pro Senua porque eles ficam com pena, cara, do Xbox. Eles ficam com pena, cara. Não faz o menor sentido esse jogo tá em nada. É, o som do Silent Hill é absurdo mesmo. Aqui talvez o Silent Hill mereça ganhar. Melhor atuação. Brianna White. Quem é essa porra, Brianna White? Ah, é a que faz a Aerith. Pra mim já ganhou. Como é que você vai botar alguém pra vencer dessa mulher aqui? Porra, já ganhou. Aqui na obra não se fala de outra coisa. Stellar Blade fora do GOT. Baltar, você tem noção de que uma DLC está tomando os lugares da Stellar Blade? Crime! Vamos lá, jogos de impacto. Closer the Distance. Não sei que porra é essa, vamos ver, vamos procurar. Closer the Distance. Gameplay. I don't. Let a girl dream at least. Mom never let a single to get into a car with this man. Well, it's not my fault that the only functioning vehicle happens to be diferente, né? You know? Forget it. I'll go get your mallet. Diferente, né? Indica. Caralho, não aguento olhar a cara desse retardado. E caralho. Who can tell of thy mighty works? O Christ, who can number the multitude of thy wonders? Personal hygiene always at lunch. For me. Deliver our sinners from... Sorry, what is your name? Ilya. Indica. You know, they say that every hour that a patient doesn't get medical attention... Ué, interessante esse aqui, hein? I've only known one. Pô, uma full gameplay, 2 horas só. Melhor que Hellblade, né? Life Strange, Senua Sacrifice, Tales of Kenzera. Bella Ciao, BR... E aí, pessoal, tudo bem? Pressione R2 para falar com Kalunga. You look at these statues with anguish, Nganga. Caralho. Look at these statues. What ends in you? When I was young, my Baba would bring me here. Baba, we need here. I will show you the strength of the sun. I show the strength of the sun. Foi. Opa. Derrotar rapidão aqui. Bem feito, né, o jogo, né? Beleza. Jogabilidade, eu posso adiantar pra vocês que o game tá bem preciso. Não tenho do que reclamar em termos aí de... Jogo do Jamal, né? That is our first destination. That is our first destination. I cannot wait. Hey! I cannot wait. Huh? I said move! So, wait! Mas foi um babaca mesmo, né, mano? Pô, maneiro, cara. Gostei desse jogo aqui, interessante, hein? Jogo do Jamal. Maneiro, né? Melhor game em andamento. Dash, isso aqui é lixo total. Categoria lixo. Melhor game indie. A Animal Well. Lembra daquele jogo que era o melhor jogo do mundo do Mago? Da Fazendinha? Feliz? Que ele falou que era o melhor jogo que ele já tinha jogado e só jogou uma vez? E aí, pessoal, tudo bem? Não vai conseguir alcançar ainda. Podemos salvar de novo no... Parece que tem alguma coisa lá em cima. Ah, essa aqui eu não tenho paciência, mano. Balatro. Viciante incrível. Eu não entendo porque o David Jones bota essa música do Bee Gees, cara. Qualquer dia ele vai estar cantando Bee Gees aí. O jogo foi recomendado pelo Fênix, tá? Que falou que é um jogo de carta. Carta mesmo, né? Eu adoro jogo de carta, vocês sabem o quanto... Né? É. Quanto é jogo de carta. Adoro jogo de carta. É. E esse aqui, né, é um com carta de baralho. Mas só que de uma maneira diferenciada. Valeu, cara. Tal. Vamos ver do que se trata. Ele falou que é viciante, que é legal. Eu gosto. Vamos lá, Balatro. Já começa assim. Meu nome é Jimbo, tô aqui pra te ajudar a descobrir como jogar. Beleza. Ganhar a ficha pra derrotar o Blind do inimigo. Então, é poker Texas Hold'em, ok? Ó, o Small Blind... Bota 300 fichas e tal.
Seleciono Small Blood para iniciar a rodada, selecionei, então... Pontue pelo menos 300 reais. Ah, mas as regras são um pouco diferentes. Você ganha ficha jogando mãos de poker. Ok. Então não é o Texas Hold'em. É um poker diferenciado. Cada mão de poker ganha uma quantidade definida de fichas multiplicada pelo multi. Veja sua mão de poker na área de informações tentativas junto com outras informações sobre a tentativa atual. Tentativa e informação. Ah, ele tá explicando como é que são os... né? Quais são as mãos e tal, beleza. Aí tem aqui os blinds. Mais espaço por cima pra... Esse aqui é um jogo de pôquer? Não é melhor ir no PokerStar, não? Ok, próximo. Selecione até 5 cartas para jogar e pressione jogar mão. Tá bom, o que, que eu tenho aqui para jogar? Eu tenho uma dupla de 9, né? E eu tenho Valete Dama Rei, não tenho 10, então eu tenho aqui uma dupla de 9, né? É isso? Vou pausar até... Vamos... Sei lá, jogar tudo isso aqui. Uma dupla de 9, exato. Fez 56 rodadas. Ah, eu perco as cartas que eu uso. Tá, então eu devia só ter usado os 2 9. Descartar até 5 cartas. Aumentou o meu multiplicador, é isso mesmo. Eu já ganhei. Bom. Duas duplas, dois pares. Quase, né, cara? Quase é mais bolado. Ah, vou abrir outro pack. E eu vou adicionando cartas no meu baralho. Meu baralho vai ficando mais bolado, é isso? Ó, o 9, uma carta bônus laminada. Ah, eu vou... Ó, eu vou... Entrei na live e vi essa merda. Achei que era a de renovei o Prime. Eu vou votar nesse jogo aqui. Vamos fazer o seguinte. Vamos todo mundo entrar na live e votar nessa porra? Vamos fazer essa porra? Todo mundo entrar lá e votar nessa porra. Essa porra tem que ganhar. Tem que ganhar pra todo mundo ver que aquela porra daquele GOT é um lixo. Já estão fazendo isso? Show. Melhor game mobile, lixo, todos são lixo. Melhor suporte à comunidade, idiota também. Melhor jogo de inovação em acessibilidade. Call of Duty é... Call of Duty ganha, porque tem o cara cadeirante. Dragon Age, Veilguard tem todos os tipos de sexo. E Prince of Persia, tu joga com o Jamal. Melhor jogo VR, lixo, todos são lixo. Melhor jogo de ação, Macakong, Black Ops, Warhammer, Stellar Blade. Melhor jogo de ação e aventura, Astrobot, Star Wars, Zelda, Echo of the Wizards. Melhor RPG, Dragon's Dogma, lixo, Final Fantasy, nem considero Final Fantasy RPG, cara. Like a Dragon, Metaphor of Fantasy. Tá, aqui RPG, não tem nenhum RPG aqui. Nenhum deles é RPG. Melhor jogo de luta... Dragon Ball, Granblue, Marvel vs. Capcom, Collection, Arcade Classic, Multiversus, Tekken 8. Melhor jogo de família, Astrobot. Pô, como é que Astrobot é jogo de família e só dá pra jogar um? Me explica isso. Mario Jaboré, não sei que porra é essa. Princesa Peach Showtime, também não sei. Plux Squirrel. Plux Squirrel eu achei maneiríssimo, cara. Achei maneiro o Plux Squirrel. Sabe o que me deu raiva no Plux Squirrel, cara? Eu joguei o Plux Squirrel, ele botou em português. Joguei no PlayStation 5. A dublagem daquele cara chato que era apaixonado pelo robô no Detroit. Aquele filho da puta tá em todos os jogos e eu já não aguento mais ouvir a voz dele, cara. Tem que jogar aquela porra em... Uber que utiliza em inglês. Melhor jogo de simulação e estratégia. Age of Mythology, saiu o lixo. Frostpunk, ainda não joguei. Kitsumi Kinashi, Gabi, Patch of the Gold. Esse aqui é aquele da Capcom, né? Manor Lords parece ser maneiro, não cheguei a jogar. Queria jogar, queria ter tempo de jogar. Unicorn Overlord. Eu não sei qual é. Melhor jogo de corrida esporte. F1 24, FC 25, NBA 25, Top Spin, WWE. Melhor jogo multiplayer, Call of Duty, lixo, Helldivers, lixo, Mario Jaboré. Pô, que porra é essa de Mario Jaboré, cara? Caralho. Segredo pra tirar um número alto é ficar spamando. Boa, Paulo, spama aí então. Tá travando muito, não! Tá travando demais! Socorro! Eu não tô nem vendo nada. Ué, como é que eu escolho o lado? Escolho um caminho. Gente, eu preciso do tutorial do BRK sem dúvida. Não, não sei possível, escolher cara. Um caminho, eu cara! Velho. Você... O esforço. É o prêmio de consolação, né? Nossa, okay. Nossa é jogo da memória? Eu sou bom de memória, hein? Não era o Alan que usava o celular pra tirar foto do Tecnológico? Cara, para, cara. Eu já vou preparar aqui. Caramba, o Edu já tem 3 pontos, tô merecendo, cara. Eu mereci, véi. Nossa. Vamos já começar dando socão nele? Tá no meio. Que isso? Eu já tô. Vai começar aqui. Já tô. Pra que isso? Galinha. Com maldade. O que, que faz na galinha? Tem que pegar a galinha? Tem que pegar. Peguei a minha. Eu não peguei isso, velho. Como é que pegava a galinha? O Edu me socando, cara.
Morde! O bicho vem em mim, mano. Ah, já apanhei, mano. Não é possível. Pra mim, taca pra mim, taca pra mim. Ah, o Alan ficou parado ali. Não é possível que ela vai... Que nervoso, filho. Foi mal. Tinha aqui, cara, né? Vamos meter um 10. Ele vai passar. Pra cara. Mereceu. Olha eu ali apanhando. Meu Deus. Olha quem apareceu na casa do Bowser prometendo fazer você chorar muito. De que é esse jogo? Ainda não entendi, cara. Jair enviou. Baltar, por favor, responda de maneira séria e sem brincadeiras como de costume faz. Então vai, Rodrigo. Você já desceu molhando e subiu secando? Ou até mesmo ao contrário? Obrigado desde já. Imagina a VR, Alan Zoca, Coelho no Japão, Digplay, jogando essas porra junto. Cabeçulinha também. Ah, cara, essa aqui é jogo pra criança, cara. Warhammer Space Marine. Pra mim aqui todos são ruins. Melhor criador de conteúdo. Kazé, Jolola, Tekyo Games, Typical Gamer, Usada Pecora. Vamos ver, Kazé a gente já sabe quem é, né? É esse gordo aqui. Bruno do Andaraí enviou. Frase do dia. Doí, né? O quê? Deitar no sofá e lembrar que esqueceu o controle. Putz, que coisa chatinha, né, Baltar? Esse gordo aqui, gostei desse gordo, hein? O canal dele é bom. Baita criador, hein? I run so slow, it's actually insane. Porque o cara é gordo igual a você, porra. Baita criador, hein? Ilo Juan. Grounded. Atención, ahí está, señores. Grounded, día 1. Los servidores de Xbox ya no están alojados en Puente Tocino. ¡Ojo, coquito! ¡Ojo! Guille, es que te estoy hablando. Te estoy escuchando por. O sea, dentro del juego. Claro, es lo que ha dicho el André. Vamos a tener varias bases. La de allí, esta nueva. Está un narrador de Switch Ball. Cría de araña. Yo las arañas más blanditas que hay. Achei o gordo melhor, pelo menos es gordo. Teco Gamer. E caralho, o João Vlogs americano. Yo, what's up, guys? Que é a pessoa melhor. Welcome back to another video. Eu tô awesome, Luke. Caraca, esses imigrantes ilegal americano é foda, né, cara? Indiano que vai pros Estados Unidos. Parece aquele Jory é Mortal Manager Simulator. Refugiado, é. Eu tenho que esse game me map na Kutka e Hotel Chalaro, que café cachorra hotel e o acartada bot. Abi hotel bot zada bari ao chuca. Cara, esse filho da puta tá falando inglês, cara. Não tô entendendo nada. Vou abi laguinha properly. Mas eu acho que peça. Isso aqui ninguém é. Que é ah, par... que língua filha da p*** é essa, cara? Ready, ad lag chuki hai. Bhai, dekho, isme likha to hai ki mujhe per day $30 ka revenue. Caralho, vamos ver no início, cara. Kaise aap sabhi log, welcome back to another video. To aaj hum log dobara se khelne ja rahe hain Mortal Manager Simulator. To jaise ki aap log ko pata hai ki is game mein main apna khud ka ek hotel chala raha hu jo ki kafi kachra hotel hua karta tha, but abhi ye hotel bahut zyada bade ho chuka hai. Maine isko pura não sei que desgraça de voz é essa não, filho. Caralho, como é que vai botar um cara que ninguém entende porra nenhuma que ele fala? Typical Gamer. Oh, God, I'm higher para aqueles malucos da Front que torcem para deles. Desistam! O Astrobot já é gote! Baltar, exactly. Comprei uma geladeira da Consul bolada. Água na porta, parte inferior com espaço top. Congelador, cabe tudo. Carne, pote de feijão, bacana demais. Porém, não gostei. Quer comprar? Bro, I have the original one in a box behind me here. I can... Não gostei desse criador aqui também não, achei meio merda. Usada Pecora. Talking about Pecora getting nominated, which is great, but remember the rules, guys. Don't bring up unrelated topics. Não, não é isso aqui. Cara, que é isso, cara? Porra é essa, cara? É esse canal aqui? Não é possível que seja isso. Melhor indie estreante.
Cara, esse Manor Lords parece ser bem maneiro. Eu queria jogar ele. Cara, quando eu vejo um jogo desse aqui, eu pergunto como é que a Microsoft teve coragem de lançar aquele Age of Mythology do jeito que ela lançou, né? Vai trabalhar no acampamento madeireiro. O que, que significa isso? Eles vão fazer todo o fluxo. Então, eles vão se dividir em os nossos recursos, né? Então, a primeira coisa que tem, você tem o exibidor total e o excedente. Ó, vou fazer mais essa. É uma barraca e vai começar a distribuir peles aqui pro pessoal. E a gente vai completar. Serjão Awards enviou. Eu não consigo entender que merda esse filho da puta desse Geoff Keighley come. O retardado mental sempre faz esse evento de viado nas quintas-feiras, corno covarde do caralho. Puta merda. Nem sei quem é esse cara. I'm Geoff Keighley. Cara, esse Manor Lords é maneiríssimo. Precisava jogar essa porra, mas vai ser muito difícil jogar. Melhor adaptação? Porra, é essa? Filme? Jogo mais aguardado? Porra, idiota, cara. Prêmio de jogo mais aguardado. Melhor jogo de esporte. De e-esporte. Lixo. Melhor atleta? Esse aqui é foda. Faker. Melhor time de esporte? Cara, olha. Tomar no c... todo mundo. Cadê? Como é que eu voto nessa desgraça? Ah, é só eu entrar aqui que eu já voto? Esse aqui é o GOT The Game of the Year? Balastro. Pronto. Votei. Balastro. Foda-se. Todo mundo tem que entrar aqui e votar no Balastro. Não, tem que votar, tem que votar. Isso aí é pra quando lançar um Black Myth Wukong, o cara falar assim, ó, por favor, retire o meu jogo dessa merda, desse evento de baitola, porque eu não me misturo nem com viciado, nem com vagabundo. Pronto. Acabou. Não votou? Agora votou. Votei. Próxima categoria. Voto no Balastre de novo. Mais um voto. Próxima categoria. Não, esse aqui eu não vou votar nenhum. Pra mim já votei. Pra mim é só essa merda mesmo. Lixo. Evento lixo, apresentador lixo, jornalistas lixo, tudo lixo. Só tem merda nessa porra. Um monte de criador de conteúdo retardado, um monte de Felipe Neto internacional. Não tenho paciência pra essa porra não, cara. A única coisa que presta nesse evento é os jogos que aparecem ali, novos. Fala, Serjão! Serjão Gamer enviou. Mais uma vez, a indústria chinesa vai ser roubada pelos americanos viadinhos, evento de baitola formado por putas, viados e vagabundos. Vocês nunca terão o meu respeito, vermes do sistema. É isso aí mesmo.